trabalhando sério. Ô, gente, falar esse caso de novo, né? Que eu falei no início do programa, mostrei aquele acidente horroroso. A mãe de uma criança. Que mãe? Já pedi para não escrever mãe. Essa vaca. Não, desculpa, não dou conta de chamar ela de mãe. Pegou uma criança. Imagina, ela tá brigando com o marido. Aí ela quer separar do marido, tá se dando bem, sei lá o que o marido arrumou. Essa... Nossa, tem que segurar pra não falar um palavrão, viu? Misericórdia. A mulher pegou a filha, colocou no carro, pegou o celular e começou a filmar e mandar no zap. Olha aí, você vai separar de mim? Então olha aqui, fala filhinha, despede do pai, despede do seu papai. E a criança, não, não, não. A mãe, essa vaca, pegou, é, põe o pi aí, enche o pi aí mesmo, que eu tô doido pra soltar um palavrão cabeludo aqui. Essa senhora pegou a filha, colocou no carro e foi pra BR. Na BR ela filmou, ó, tô aqui na BR, hein. Olha aí, olha isso, olha o que eu vou fazer, tô aqui na BR. E não é que essa vagabunda enfiou o carro embaixo da carreta? Roda aí, põe na tela. O acidente foi em uma rodovia a 100 quilômetros de Porto Alegre, na altura de Lajeado. O carro, conduzido por Ana Alice Albanese Gregório, de 34 anos, bateu de frente em um caminhão e ficou totalmente destruído. Um terceiro veículo também foi atingido. Antes de pegar a estrada, a mulher gravou um vídeo em que pede para a filha se despedir do pai. Diz, pai, tchau, última vez que tu me vê, pai. Não quero. Diz, te amo, papai. Não quero. Fala pro papai. Tchau, papai. Adeus. Até nunca mais. A mensagem foi enviada para o pai da criança e amigos. Já na estrada, a mulher fez outra gravação. Estão duvidando, né? Ó, só para ter uma provinha. A menina de 2 anos teve apenas ferimentos leves e já está com o pai. A mãe está na UTI de um hospital na região metropolitana de Porto Alegre. As outras vítimas do acidente passam bem e não precisaram de internação. Tem informação de uma separação, o casal estaria separado, que agora teria havido conhecimento de uma outra relação por parte do pai dessa criança. E a mãe teria, inclusive, anunciado para a avó paterna que ela iria causar no pai uma dor tamanha igual que ela estava sentindo. Você colocar o início, a menininha falando, não vou dar tchau, não. Ô Renato. Para comigo, Thiago. Eu sei que é duro, viu? Primeiro, Renato, graças a Deus a menina não teve nada. Graças a Deus, é um milagre, os né? Os anjos a gente pode não, falar que é um milagre. Ô, Renato, criança e bêbado, os anjos protegem. Graças a Deus não aconteceu nada com essa menina. Graças a Deus. Obrigado, Papai do Céu. Muito obrigado. Ah! Pilantra tá internada, hein? Põe pia aí, que eu tô prontinho pra soltar o palavrão. Tô ficando até vermelho. De verdade. Coloca a criancinha falando que minha pressão caiu naquela hora. A pressão cai. Escuta a criança. Diz, pai, tchau, última vez que tu me vê, pai. Não quero. Diz, te amo, papai. Não quero. Tô duvidando. Gente, Deus do céu, Renato, Deus... Olha, é de verdade, cara. É de verdade. Quem é pai, quem é mãe, né? Tem o mínimo de juízo, cara. Ó, Deus me perdoa, mas se essa mulher sair do hospital... Se essa mulher sair do hospital, que ela pegue uma cadeia arrumada, viu, Renato? Fala alguma coisa aí que eu não tô dando conta. Tá tudo embolado aqui, o olho já lacrimejou todo pra estragar a maquiagem e tudo, cara. Em primeiro lugar, que eu tenho pra dizer sobre esse caso, cruz credo, macacos me mordam. Cruz credo, macacos me mordam, porque eu vou te falar um negócio. Uma história impressionante. Agora, outra coisa que eu queria comentar pro nosso amigo, telespectador da Alterosa Alerta, porque muita gente pode falar, ah, esses caras estão aí exagerando, fazendo o tipo. Eu tava do lado do Thiago, quando ele ouviu esse áudio pela primeira vez. Gente, eu tava lá, ninguém me contou não. O Thiago desmanchou na hora. Desmanchou, sentou. Nossa, minha pressão caiu imediatamente. E eu só comecei a ver, que eu só vi o vídeo da criança. Eu não vi nem o resto da live, não consegui. Não consegui. Agora, a gente tem que mostrar pra que vocês também... Olha, essa mulher é doente, né? Essa mãe. É, eu acho importante também, Thiago, a gente ressaltar o seguinte. Acabou o relacionamento, cada um pro seu lado e vida que segue. E filho não tem culpa. Aceita que dói menos. E filho não tem culpa de nada. De nada. Filho não tem culpa de nada. Fala aí,